mostrar pra vocês a minha base e a base da Maria. Bom, gente, aqui do lado de fora, manda oi, Maria, fala oi. Gente, Maria tá aqui. E aí, gente, a gente rondou a base de árvore assim, ó. Falta a gente terminar, mas a gente nem terminou porque os outros ficam morrendo rapidinho, ó. A gente fechou aqui. Aí aqui eu coloquei parede de tronco pra fechar. E aqui a gente colocou muitas armadilhas. Eles passam aqui e nem sobrevivem, gente. Aí aqui no meio a gente deixou as camas. Aqui a gente fez esse negócio de munição. A gente salvou todas as crianças. A gente construiu o mapa, esse negócio aqui. Aqui a gente já construiu também um negócio de reviver. E também a gente construiu esse negócio aqui pra gente deixar nossos combustíveis. Caso a fogueira abaixe, né, a gente tem combustível. Aqui, gente, a gente tem nossa forma de sopa. Ficou muito bom. E é isso, galera. A gente já fez a fortaleza. As nossas armas tá bem forte, ó. A gente tem escudo do Rei Leão. Muita coisa. A gente tem arma também. Minhas armas estão tudo sem bala. Mas só ir ali, ó, e pegar mais bala. A gente vai pegar mais madeira. E é isso, gente. A gente tá terminando de construir. A base já tá totalmente pronta, quase, né? E é isso. A gente tá conseguindo sobreviver bastante. Quando eu falo, a gente tá conseguindo sobreviver bastante. A Maria vai lá e morre. Ai, eu não vou viver na casa. Essa parte eu morri de longe. Tá ativada a máquina. Ah, agora tá ativada, porque eu não tinha ativado a máquina. Eu acho que é isso. Pronto, tá ativada. Então vai morrer, Sofia. Não vou morrer, não. Eu tenho bandagem. Não, você tem bandagem? Eu não tenho mais bandagem. Dê na base. Vai, vamos ver. Aí, deu certo! É que eu tinha que ativar. Aê! Aê! Muito bom, gente. Mas tem que deixar a máquina ativada, viu, galerinha? Não morre sem a base ativada. A gente fez uma base bem confortável, tipo assim, tem muita coisinha aqui. A gente faz sopa, a gente já tem motosserra, muita coisinha a gente conseguiu. Minha arma aqui, eu nem gastei isso aqui até agora. Olha, tá potente, hein, Maria? Se você quer ver mais vídeos como esse, pessoal, é só se inscrever no meu canal. Se inscreve no canal da Maria também, que eu vou deixar aqui do lado. E é isso, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!